manda bala. É isso aí, rapaziada. Emerson Braza de novo na área. Queria agradecer a todo mundo que me acompanha aqui. Tô aqui com o Alexandre. Alexandre Gordão, compositor da Vai Vai. Passando bombeiro aí. Aqui é ao vivo e a cores. Eu gravei um vídeo, eu e o Patulino, a gente falou o nome dele errado, bicho. Não é Adilson, é Alexandre Gordão, compositor da Vai Vai. E o Banjo da Marquesa aqui tá sendo entregue pra ele. Só alegria, zero bala no vão. Agora vai ficar afinadinho. Agora vai, hein? Agora até eu vou lá disputar samba lá na Vai Vai lá.